Ai, que legal! Olha. Ela não vai tomar banho. Vai. Que divertido! Muito bem! Ó. Vai, mexe. Isso. Faz assim um clique. Vamos fazer outra bolha então? Aqui. Deixa eu pegar pra você pra gente fazer outra bolha. Ela faz uma bolha. Vai, faz aí pra te ver então. Eu tenho que me ajuda. Cadê? Me ajuda pra puxar assim? Então, tem que segurar juntas, peraí. Deixa eu te ajudar. Assim. Vai, Mas eu puxa. faço mais. Puxa devagar, assim, ó. Puxa mais. Mais um pouquinho assim. Vai, ó. 1, 2, 3 e já. Ih, foi quase. Assim, ó. Olha o barulho. Viu? Ficou linda. Vamos lá, vamos tentar mais uma vez. Vai parar! Ai, mas é muito ruim, meu Deus! Vamos lá, vou te botar aí na vaga, eu acho. Ó, tô indo médio, hein? Calma aí, garota, vou te botar na vaga, calma aí. Ó, não encostou, hein? Tô indo bem. Então, foi quase. Foi quase, foi quase. Deixa de ser medrosa. Vai, vamos lá, você consegue. Foi um dia legal, né? Né? E a gente tá grudando, deixa vai me grudando. Agora é dar tchau pro pessoal. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo, né? Vai ser muito Até o próximo divertido. vídeo. Êêêê! Manda beijo. Fala pro pessoal dar like pra gente saber que eles estão gostando. Olha, meu slime. Dá like, galera. Tchau, tchau.